começando mais um dia aqui no camping Som das Águas, em Bueno Brandão. Já tomamos nosso café da manhã, como a gente mostrou um pouquinho para vocês. E agora a gente vai colocar literalmente o pé na estrada, vamos caminhar e vamos mostrar para vocês, né, amor? Sim, nós vamos fazer uma caminhada e vamos mostrar para vocês a Cachoeira do Félix. E olha como o dia tá lindo, gente. Tá ventando, ventou bastante essa manhã. Amanheceu ventando, na verdade. Agora deu uma parada, agora mas tá ventando forte pra caramba. É, a barraca tá balançando. Bastante. Mas olha, nada só... que... Ah, não, tranquilo. Tá bem presa ela. É, uma dica. Prendam bem a barraca. É porque se estiver ventando, não leva. Olha só que coisa linda esse lugar, gente. E aqui... eles produzem café também. Aí eles colocaram ontem à tarde, eles vieram aqui e colocaram um monte de café para secar. Olha que coisa mais linda. Muito bonito. Para quem não conhece, esse é o grão do café. Aí depois que... depois acho que tem que... eles moem ele, né? Para daí sair o... olha, que é uma bolinha, né? Aí as... daí dentro fica a sementinha que é o café, aquele grãozinho do café que depois a gente moe para fazer o café. Muito lindo. E é isso, gente. Vamos passear e vocês vão com a gente. Ah, vou mostrar pro pessoal. Ah, aqui ó, tem uma área de... área de fazer fogueira? De fogueira, olha. Legal, legal, né? E o bonito que é a vista também, né? Nossa. Verdade. À noite. Vamos. E o camping fica bem no alto, né? Sim. É uma pousada lá embaixo. Muito bonito aqui. Aqui, gente, é a entrada do camping e aqui é onde fica a pousada Som das Águas. Então, quem não gosta de camping, quem prefere pousada, aqui também é pousada. Olha só que lindinho. E ali tem os chalés. E aí, virando aqui, já é a entrada do camping e da pousada. E olha só que coisa mais linda, aquele boizão lá. Que grande, né? Tá de olho na gente. Nossa. Olha o tamanhão. Nossa, o dia tá incrível. E aí, cara? Vai chegar aqui? Só falta ele vir aqui conversar com a gente. Olha o tamanho. Grande, né? Vem cá, chega aí. Levar um papo. Nossa, que lindo. Já ficou em alerta, você viu? Sim. E aqui embaixo já é a cachoeira. É bem pertinho. Primeiro a gente vai conhecer a cachoeira, mas depois a gente vai caminhar mais, né, amor? Ou vice-versa, não sei. Ah, não, vamos conhecer primeiro a cachoeira. Cachoeira primeiro? Olha que coisa mais linda, gente. Dentro do camping. Esse barulho de água é tudo de bom, né? Sim. Olha ali, amor. Olha. Como será que dá? Ah, é por ali. Não, não. Dá pra descer, dá pra descer lá. Ah, dá pra descer aqui. Olha que lindo. Amor, espera eu. Pode ver. Pega a câmera. Eu ia pegar você, mas tudo bem. Pera aí. Vem. Vou ali, ó. Olha que bonito ali. Será que dá pra pisar? Tá? Como? Ah, dá. É que eu tava de óculos, sabe? Escuro. Ah, tá. Olha que coisa mais linda.
Dá até pra entrar aqui, ó. Dá. Nossa, olha que coisa mais maravilhosa. Tirar fotos incríveis. Chegando, e olha só que coisa mais linda essa cachoeira, né, amor? Sim, linda, linda, linda. A trilha é bem íngreme, tem que tomar cuidado, mas ela é toda com corrimão. Um corrimão tão tranquilo. Nossa. Que vale a vista. Meu Deus, que espetáculo! Que essa é linda. A cachoeira do Félix em Bueno Brandão. É muito linda. Bonita, né? Linda demais. Ó. O tamanho dela. Saímos lá da cachoeira do Félix, né, amor? Sim. E agora a gente vai fazer uma caminhada aqui ao redor do camping. Do camping, né? A maritaca. As maritacas. Tem bastante estradinha de terra e a gente adora. Amor, a gente agora escolhe aqui. Ah, acho que aqui, né? Hospitalidade por natureza. Aqui. Aqui. Aqui não é um... Acho que aqui é uma pousada. Tem uma pousada. Porteira. É, vamos pra cá. Vamos pra cá. Estamos andando aqui nas estradinhas do... As maritacas estão querendo também aparecer. Ao redor do camping. A gente gosta de fazer isso, né? Sim, muito gostoso. Tem o nosso companheiro, ó.
Aí a gente fez um amigo. É. É o cachorrinho do vizinho lá do campo. Sim. E todo mundo que vai lá, ele fica perto, né? Aqui ele tá impaciente, a gente para, ele quer, não, vem. É, ele quer ir junto. Nossa, festival, né? É muito lindo. Olha que legal, o tempo inteiro você encontra água. Olha que gostoso. Nossa. Que lindo. Ah, quem voltou para buscar a gente? Ana, tá chorando. Vamos então, vai. Vambora, vambora. Tá bom. Sei lá, quer mostrar a casa dele para nós, acho. Não é que a gente tá andando devagar. É, ele a gente tá para ele. Ah, não vou entrar aí não, cara. Já voltamos da nossa caminhada e agora a gente vai ficar aqui, ó, sentado, curtindo as piscinas naturais aqui do camping. E olha só que gracinha os doguinhos aqui. Esse pretinho acompanhou a gente, foi e voltou. E a gente vai ficar sentado aqui só relaxando e mais tarde a gente vai lá no centro comprar pão, porque a gente vai fazer um fondue hoje.